E hoje nós recebemos aqui no estúdio do RDTV Hugo Garcia, que é presidente da Profir. Vamos bater um papo sobre safra e produção de grãos, né, Hugo? Seja muito bem-vindo. Obrigado, Poliana. Eu que agradeço. Obrigado pela oportunidade da RDTV News por dar esse espaço para a gente poder falar um pouquinho da nossa associação, que é a Profir, que eu estou hoje nesse mandato como presidente. Olha, desde o ano passado, a gente tem ouvido falar muito sobre essa quebra da safra, né, por causa da seca, né, extrema aqui no nosso estado. E eu queria saber de você como ela tem impactado a produção de grãos. Então, nós tivemos um grande problema de falta de chuva, né, na primeira safra, a safra de soja. Isso impactou numa quebra em torno de 20 a 22% abaixo da média esperada, que é uma quebra substancial. Então, assim, é uma quebra que, se você tivesse irrigação na propriedade, isso seria evitado, né? Então, onde que a gente tem mostrado que as vantagens da irrigação, tirar dos achismos que a irrigação acaba com a água, e sim, ela faz a produção melhorar, ela faz você ter uma melhor aproveitamento da sua propriedade. E eles vantagens, né? Hoje você pega o que que se pode se perder na agricultura, fazer com que você perca na agricultura, né? Ou o excesso de chuva, ou a falta de chuva. Só que o excesso, você perde uma quantidade, mas não uma totalidade. A seca, não. Se ela pegar uma seca, você perde a totalidade. Então, assim, a perca por falta de chuva é muito maior do que por excesso de chuva. E é onde que a irrigação entraria para evitar esse tipo de problema. É, como a irrigação ajuda quando está em falta a chuva? Qual que é o tipo de tecnologia que vai atuar na irrigação, mesmo quando estamos num período mais seco, assim? Vamos lá. A irrigação é um equipamento, né? É um pivô central, você coloca na sua propriedade, como se fosse uma máquina, né? Mas é um equipamento que está instalado, é fixo, e ele tem N tamanhos, você coloca, se adapta na sua propriedade, conforme seus talhões. E no momento que você acha necessidade que a planta está em estresse hídrico, você vai lá e liga. Simplesmente é um botão de liga e desliga. Então você tem que estar sempre ali cuidando, né? Sempre cuidando com manejo, olhando se a planta está tendo estresse hídrico ou não. E você, no momento correto, você liga. Antigamente se falava que irrigação era. A gente comprava pivô central para a gente produzir a terceira safra. E hoje não. A gente coloca hoje um pivô central dentro de uma propriedade, uma irrigação, para garantir a primeira, garantir a segunda safra e fazer a terceira safra, né? A gente sabe que o Mato Grosso é um estado que tem um índice pluviométrico muito bom, né, de 1.800 a 2.200 milímetros por ano, mas nem sempre muito bem distribuídos, né? E a cultura da soja, por exemplo, no seu momento reprodutivo, que isso corresponde ali no período mais ou menos final de novembro, dezembro inteiro, se naquele momento faltar chuva, acabou, você não vai produzir nada. Por mais que tenha chovido os 1.800 ou 2.200 milímetros, né? Ah, choveu certinho, mas faltou chuva no momento que precisava. Na mesma forma do milho. E a gente tem feito alguns, a gente tem, é, foi apresentado alguns estudos para nós, alguns professores de Viçosa, do professor Marcos Reis, que fala que ele vem estudando desde os últimos 30 anos de chuva, mostrando como é que tem se adaptado, o que tem acontecido com a chuva, né, do estado do Mato Grosso. A quantidade de água tem caído da mesma forma, só que tem diminuído o período de chuva. Antes chegava-se a 245 dias a distribuição dessa chuva. Hoje nós já estamos a 205 dias que cai essa quantidade de chuva. E ele mostra que aos próximos 20 a 30 anos vai para cair para 180 dias. Então, esse período de chuva que vai encurtar, vai cair a mesma quantidade de água, mas um período menor. Isso vai fazer com que a nossa segunda safra de milho se comprometa muito. Talvez a gente não consiga produzir mais milho se não tiver irrigação. E o Mato Grosso, por exemplo, nós temos hoje 200 mil hectares de área irrigada. E nós sabemos que nós temos um potencial de chegar a 4 milhões de hectares de área irrigada. Esse é o maior estado do mundo de irrigação, né? Hoje, o maior estado de irrigação do mundo é Nebraska, nos Estados Unidos, onde a gente está indo fazer uma viagem agora, final dessa semana, né? Que já é o terceiro ano que a gente vai, mas a gente vai falar isso daqui a pouco. Mas voltando lá, então, se a irrigação não estiver pronta para aqui nos próximos anos, a gente com certeza vai ter um problema muito sério para a segunda safra, que talvez esteja a risco até da gente não conseguir produzir mais. Como você acabou de adiantar para a gente, né, sobre essa viagem, né, agora no fim do mês, a Profir, juntamente com outras associações, estão embarcando, né, em uma comitiva rumo aos Estados Unidos para saber um pouquinho mais sobre irrigação, conhecer um pouco mais sobre as tecnologias, né? E qual a expectativa, o que que vocês pretendem encontrar por lá, que pretendem também trazer e implantar aqui no nosso estado, né? Isso. Então, a gente já é o terceiro ano que a gente vai, né? O primeiro ano a gente levou a secretaria, a SEDEC, a SEMA, praticamente o governo do estado.
né, para entender um pouquinho, né, o que, que a gente percebe se da forma que as pessoas veem a irrigação. As pessoas, elas colocam na cabeça que a irrigação acaba com a água, que ela utiliza a água de uma forma correta, e não é isso. A gente tem que ter dados, né, para você poder outorgar, dar direito de uso, né. Por exemplo, uma água de um rio. Se você não utilizar, para onde vai a água do rio? Vai para o mar, vai virar uma água salobra. Acabou, não vai ser consumido por ninguém. Da mesma forma, as águas subterrâneas. Se você não utilizar, se você souber utilizar da forma correta, não tem problema, você não pode tirar mais do que entra. Então, isso, você tendo esses dados, quanto que você está tendo de água infiltrando de novo para os lençóis freáticos e o que está sendo retirado, é onde você vai saber o que, que você pode outorgar. E isso nós não temos. Nós temos dados muito precários, que são muito antigos, nós não temos dados hoje atualizados. E é onde que a Profi, junto com o governo do estado, junto com a SEDEC, com o nosso secretário César Miranda, com o governador Mauro Mendes, estamos fazendo um estudo no estado inteiro para avaliar a quantidade de água que nós temos tanto no rio, em rios e nas áreas subterrâneas, para poder dar esses dados para a SEMA, que é o nosso órgão que autoriza a outorga, a ter informações para não ter erro, para eles não ficarem achando que eles vão estar fazendo uma coisa que possa prejudicar o meio ambiente. É isso. E lá nos Estados Unidos eles fazem isso de uma forma muito, muito profissional. Lá eles têm os NRDs lá, né, o NRD, que é um instituto que controla 23 polos de irrigação no estado, onde esses polos de irrigações, que nós hoje aqui no estado do Mato Grosso nós temos 4, onde esses polos de irrigações, eles são os outorgantes, eles que liberam para o produtor plantar, eles que falam quanto que o produtor pode gastar de água. Então sai da mão do governo, onde que o governo do estado não tem tantas pessoas, né, para poder atender todo mundo naquele momento, sai dessa da parte pública e vai para a parte privada, onde isso tem funcionado muito bem. E é isso que a gente levou, tanto o governo do estado no primeiro ano, que foi o César Miranda, foi a Maureen, foi o Enner, que é o presidente da MTPAR. Então foram vários secretários, né? Foram alguns adjuntos também. No segundo ano, o governador Mauro Mendes também foi, onde que entendeu a importância desse trabalho que eles fazem. E eles analisam, para você ter uma ideia, eles têm uma tecnologia tão grande que em tempo real eles sabem o que, que tem de água no subterrâneo e o que está sendo retirado. Então assim, eles sabem quanto que as pessoas estão utilizando, quanto não estão. Então assim, a partir desse momento, você não tem como você gastar mais do que você pode. É só você seguir o que é correto. Tá bom. Como você já deu a deixa aí para mim, eu queria te perguntar, é possível então fazer um tipo de irrigação, né, de uma forma mais sustentável? Hoje a gente fala muito sobre sustentabilidade porque, infelizmente, é uma situação que a gente vive hoje no mundo, né, a questão das mudanças climáticas, cada vez mais menos chuvas, né, a gente sabe que é também reflexo da ação do próprio homem, né. Você acredita, não sei se já existe algum tipo de tecnologia que dá para fazer esse tipo de irrigação de uma forma mais consciente, assim, pensando na sustentabilidade? A irrigação é uma forma consciente. Eu vou te dar um exemplo. Nenhum agricultor vai regar uma irrigação se não tiver necessidade, porque o custo é altíssimo, uhum. Você gasta-se muita energia. Uhum. Então ele usa a irrigação realmente no momento que ele realmente precisa. Né? Se ele não precisasse ligar, seria ótimo, né? Não precisa gastar com isso daí. Uhum. Então ele tem essa irrigação para quê? Para ter garantia de safra, como que aconteceu agora nessa última safra de soja. Teve seca? Liga-se a irrigação. Né? Uhum. O milho agora está tendo seca em algumas regiões do estado. Então, as pessoas que são irrigantes estão ligando a irrigação. Então, essas pessoas não teve prejuízos tão grandes que nem pessoas que estão na área sequeira. E, além disso tudo, essas áreas irrigadas, além dela ter a terceira safra, que faz com que a propriedade seja muito mais ativa, ela faz com que as suas partes, tipo, tanto a soja, que eu falo assim, que na soja irrigada, no milho irrigado, e na soja sequeiro, milho sequeiro, eles fazem produzir, tipo, de 25% a 30% a mais nessas áreas. Então, assim, eles melhoram até a produção da primeira e segunda safra. Então, a irrigação, ela tem muitas vantagens, né, que você pode trazer. E ela é sustentável. Porque, que nem que eu te falei, ninguém vai ligar uma irrigação se não tiver necessidade. Tá. Durante essa viagem, vocês também aproveitam para discutir novas tecnologias, fazer parcerias também, negócios, trazer novidades para cá também, né? Sim. A gente vai aproveitar, nós vamos estar aproveitando e visitar tanto a Vale e a Lindsen, que são as duas, entre as três são as duas maiores empresas de irrigação do mundo, uhum. Né, vão estar lá, a gente vai estar conversando com eles, já tivemos conversas, a Vale já veio aqui no estado do Mato Grosso através da Profir falar com o governador, a Lindsen Canetafim, que é uma outra empresa também, a Netafim é uma empresa israelense que após a gente retornar da viagem, dia 9 de maio vai estar aqui também presente no estado para falar com o governador, então a gente está tentando trazer alguma empresa dessas de irrigação
para se instalar no estado do Mato Grosso. Porque o estado do Mato Grosso é o estado de maior potencial de irrigação do Brasil e do mundo, né? A gente fala em 4 milhões de hectares, né? Isso é um estudo secundário. Nós sabemos que isso vai chegar, tem possibilidade muito grande de ser muito maior do que isso. Agora você analisa, um estado que nem o Mato Grosso, que hoje tem 200 mil hectares de área irrigada. Se for só 4 milhões, nós temos ainda 20 vezes mais para crescer. Então nós temos um potencial muito grande. E você pensar assim que hoje 4 milhões de hectares, que a gente se planta 11 milhões de hectares na primeira safra, e ter quase metade dela garantida que não vai perder, olha a segurança econômica que o estado do Mato Grosso vai ter. Para a gente encerrar, Hugo, eu queria que você me falasse, trouxesse para a gente um parâmetro, né, do que a gente pode esperar para o futuro da produção de grãos aqui no nosso estado. Mato Grosso, eu sempre falo que é um estado abençoado por Deus, né? O clima do Mato Grosso é perfeito, né? Eu acho que é um dos melhores climas do Brasil, se não for o melhor, para a produção de grãos. E eu acredito que com a tecnologia de irrigação, não tem estado do mundo que vai produzir tanto que nem o Mato Grosso. Porque o Mato Grosso tem os melhores agricultores do mundo. Isso eu tenho certeza. Que sabem produzir, sabem trabalhar. E com certeza, com esse governo do estado, com o governador Mauro Mendes incentivando a agricultura, incentivando a irrigação, o nosso secretário César Miranda também, a gente vai ter um futuro muito brilhante, junto com a irrigação, junto com a agricultura. Muito obrigada, Hugo, pelas informações, viu? Eu que agradeço, Poliana, e muito obrigado a todos. E boa viagem para vocês. Opa, obrigado. Sucesso. Depois a gente retorna a trazer aqui claro. O que trouxemos de coisas boas, sim, de lá. Sempre aberto. E muito obrigado a vocês, ao Romilson, a todo mundo de vocês aí. Obrigada. Valeu, querida. Se você gostou da nossa entrevista, deixe o seu comentário. Lembrando que essa e outras entrevistas você acompanha tudo no nosso site.